fazemos as nossas reuniões todos os penúltimos sábados de todos os meses. Vejo vários cubistas aqui. Estou muito emocionada e muito contente pelo projeto Planeta de Leitores. Em vários momentos nessa semana foi emocionante ter a presença de vocês aqui. Então, em nome do clube, muito obrigada. Explicações gerais, nós vamos fazer uma roda de debates. Ao final, nós iremos ler as perguntas que vocês encaminharam e escreveram. Agora eu tenho a honra de entregar o microfone para a Cláudia, que ela vai explicar para vocês o projeto Planeta de Leitores. Bom, gente, muito boa tarde, muito obrigada por nos receber aqui. A gente está muito feliz, essa terra é muito acolhedora, muito bonita. E a gente está muito honrada de estar abrindo aqui o clube de o Planeta de Leitores, que é uma espécie diferente de clube de leitura aqui em São Luís. Tá? O Planeta de Leitores, ele é um clube de leitura como a maioria. Quem aqui é do clube de leitura? Aqui tem uma parte. Aqui, o Planeta de Leitores, a ideia é aproximar os autores dos leitores. Então é um clube de leitura em que a leitura é todo mundo lê o mesmo livro e comenta e troca impressões, mas mais do que isso pode ter o prazer de conversar com o próprio autor, trocar as impressões, falar das emoções com o próprio autor. Então a Planeta está inaugurando isso hoje, é o primeiro Planeta de Leitores aqui em São Luís. A ideia é que daqui a 2 meses haja um novo encontro com outro autor e a Mari vai passear por aí também, vai para outros clubes em outras cidades do Brasil. Então a ideia é trazer autores nacionais e também autores estrangeiros que virão para conversar com os leitores. Porque a Planeta acredita que isso, a gente precisa investir na formação de leitores. E a leitura, ela tem esse poder de aproximar as pessoas. Apesar de ser um ato tão solitário ler, o compartilhar a leitura, o trocar impressões, o perceber a pluralidade de visões que uma mesma frase pode provocar, isso é algo que aproxima, que faz a gente ficar mais tolerante, que faz a gente apreciar as diferenças, e esse é um momento em que isso é particularmente importante. Então é essa a nossa aposta, né? É que o Planeta de Leitores seja cada vez maior e mais conectado, com gente cada vez mais conectada com a leitura e uns com os outros. Então, chega de enrolar, vamos ao trabalho. Nós temos aqui a Mary Del Priore. O nome dela em si, já em São Luís, já é muito forte. E nós temos 2 convidadas que irão aprimorar ainda mais os nossos trabalhos aqui hoje. Temos a Mary, todo mundo aqui conhece, sensacional. A lista de vendas também, não só aqui, mas no Brasil inteiro, é enorme. Com vocês, Mary. Alô, tá ótimo, gente, muito boa tarde, é um prazer enorme voltar a São Luís, eu conheço já São Luís, já estive aqui falando para muitos professores, aliás, eu acho que nos momentos mais emocionantes da minha vida, eram qualquer coisa com 500 pessoas ou 1000 pessoas, foi fantástico, e eu adoro a cidade, é o que eu digo, cada vez que a gente vem ao norte, a gente se dá conta como no Sudeste, a gente é mal informado das coisas bonitas que tem aqui. Não falo de turismo, não falo de praias, não falo de camarões, nada disso. Eu falo realmente da história, né? Dessa sinergia cultural que se processou no norte do Brasil entre índios, entre os africanos da Guiana Francesa, entre os portugueses, e os estrangeiros que por aqui passaram, que não foram poucos, as marcas todas dessa história, na arquitetura, nas ruas, o falar, na música, na poesia, de maneira que para mim é sempre muito emocionante poder visitar o Norte, e agora mais do que nunca, porque eu estou trabalhando muito com Humberto de Campos, que foi um grande maranhense, que vai para o Rio de Janeiro na época do governo Getúlio,
E ele talvez, eu vejo aqui que tem vários rapazes presentes, talvez seja um dos testemunhos mais eloquentes, né, de que numa sociedade patriarcal sofrem as mulheres, mas sofrem os homens também. Porque o relato dele, sobretudo no Diário Secreto, sobre a doença dele e a diminuição física, a fragilidade, o isolamento, a solidão, realmente é um dos depoimentos mais plangentes que eu já vi feitos por um homem. Mas enfim, estou aqui para conversar com vocês sobre esse salto no escuro que foi o Beije-me Onde o Sol Não Alcança. É, como vocês bem podem imaginar, é um título ligeiramente pornosoft, chamado assim, né? Extraído de uma poesia de um grande poeta espanhol chamado Luis de Quevedo. Eu vou me permitir, sem querer ferir susceptibilidades, dar o nome da poesia, está publicada, você pode acessar por internet, chama-se Poema al Culo. Daí essa frase belíssima que eu achei, eu fiquei absolutamente fascinada, eu estava sem ter como dar um título para esse livro, mas o melhor mesmo foi uma velhinha, quando eu fui lançar esse livro em Belo Horizonte, uma senhorinha, assim, toda de preto, viuvinha, cabelinho preso, cabecinha branca, veio com o livro abraçadinha, e ela falou para mim, você sabe, eu fui muito amada na minha vida, eu tive um grande amor na minha vida, eu fui muito amada, eu sei bem onde o sol não alcança. É na alma. É na alma. E eu achei isso maravilhoso. Eu falei, é isso, é na alma que o sol não alcança. E as pessoas amadas, então, são amadas realmente até a alma. Mas essa história, gente, eu digo assim, nós estamos falando aqui do planeta de leitores, eu digo sempre que a história é o planeta onde os mortos e os vivos conversam. E é verdade, o historiador, ele vai para o arquivo, né, ele abre lá uma gaveta e, de repente, lá de dentro sai uma voz, sai um personagem interessante, sai uma história interessante. Enquanto ele está lá na gaveta, passa um mortinho lá atrás, dizendo, olha, eu estou numa outra gaveta, vem me... E assim é a história para o historiador de arquivo. Eu não falo do historiador de sala de aula, que está lá repetindo. Estou falando do historiador que vai fazer pesquisa. É sempre uma viagem interessantíssima. E eu, há muitos anos atrás, saí da Universidade de São Paulo, onde eu lecionava, com a seguinte finalidade. Eu queria que as pessoas pudessem ler história com o mesmo entusiasmo, com a mesma vontade, com o mesmo desejo que elas têm de ler literatura. Eu gostaria de fazer livros de história, coisa que a universidade não me permitia, porque tem nota de rodapé, tem conceito, tem a teoria da moda, tem que dar barretada para fulano e para ciclano. Eu não queria nada disso, eu queria fazer textos de história bonitos que permitissem as pessoas a viajar no tempo. Então, estou sempre caindo em temas interessantes, mas essa história aqui é especialmente interessante, faço questão de contar para vocês como é que ela nasceu. Eu estava na feira de Frankfurt com um grande poeta, Afonso Pomar de Santana, e a mulher dele, a Marina Colasanti, que já veio aqui várias vezes. Conversa vai, conversa vem, bom, o que, que você está fazendo? O Afonso virou para mim e disse, olha, Mary, eu estou com material lá em casa, que eu durmo e acordo com essa família e não sei o que fazer dele. Eu queria fazer uma minissérie para a Globo, todo mundo quer fazer minissérie da Globo, que faz tudo errado, os aspectos históricos, né? Mulher pelada, que nunca, que era broxante, eu digo sempre, negócio de mulher pelada só na televisão, porque no século XVIII, uma mulher pelada era a coisa mais broxante que um homem podia ver. Ele queria ver uma mulher coberta, semicoberta, com laços, que ele iria desamarrar muito sensualmente. Então, essas coisas da Globo acabam muito com a nossa história. E ele me contou a história dessa família, ele me disse, mas olha, essa documentação, esse conde Haritoff, esse conde russo que vem para o Brasil, casa com a neta do barão de Piraí, se apaixona pela escrava, está na casa de uma senhora que joga biriba com a sua mãe toda sexta-feira, dona Ieda. Eu falei, não acredito, a tia Ieda? Aí liguei correndo para a tia Ieda assim que eu cheguei no Brasil e lá estava realmente um conjunto de cartas, lá se encontrava dentro de um baúzinho de madeira, um conjunto de cartas absolutamente precioso em francês. São as cartas do conde Haritoff escrevendo para a família e dando passo a passo, quer dizer, um pouco a bula. Olha, estou vindo para o Brasil, olha, estou chegando no Brasil, olha, estou atrás de um baú, olha, encontrei um baú, vou casar com um baú. E depois todas as dificuldades do casamento, eles vão se afastando, é um drama. Ela, a coitada Nicota Haritoff, é absolutamente apaixonada pelo marido. E o encontro da vida dele com essa menina negra, que é a Regina Angeloro, né? E a grande paixão que ele vai ter pela Regina Angeloro, os filhos que ele vai fazer na Regina Angeloro. E certamente o documento mais incrível que eu jamais encontrei sobre, enfim, as relações entre homem e mulher, em todas as pesquisas que eu fiz sobre
Condessa de Barral, o Imperador, sobre a Isabel e o marido, o Conde de... Nunca tinha lido nada tão eloquente em que ele justifica para a família por que ele vai casar com uma menina negra. Ele, de uma grande família, russo, agora sem um tostão furado, porque já tinha detonado a própria fortuna, a fortuna da mulher, mas ele quer se casar com essa moça. E nessa carta, que é fabuloso, e é isso que eu acho bacana que a história traz para a gente, é a gente descortinar a hipocrisia da sociedade brasileira, porque nós vivemos numa sociedade absolutamente hipócrita, né? Eu já venho dizendo isso há muitos anos, já tinha discutido isso nas histórias íntimas, na rua nós somos sempre muito liberados, falamos palavrão, desejamos cometer todos os pecados. Chegando em casa, nós somos racistas, homofóbicos e machistas. Quer dizer, essa dualidade, né? E esse racismo está muito presente nesse... A questão do racismo está muito presente nesse livro. Porque quando ele escreve para a família na França, ele diz, olha, mas por que eu não vou me casar com ela? É por causa da cor da pele dela? Mas se ela tivesse dinheiro, né, eu não poderia estar me casando com ela, não seria tudo o que vocês desejariam? Né? Veja o fulano que é casado com uma mulher de cor. Veja esse crânio que é casado com uma mulher de cor. Moram em Paris. E por que tudo isso? É a força do dinheiro que faz com que essas relações sejam aceitas. Então, essa, a possibilidade da gente, através da documentação histórica, não só reconstituir um período, né? E o bacana do romance histórico é que ele é uma espécie de janela que a gente abre para o passado. E uma janela importante na qual Deus e o diabo estão no detalhe. Quer dizer, não dá para você fazer a descrição, né, de uma casa, de morada, uma grande fazenda do século XIX, na segunda metade do século XIX, pensando nos móveis da Casa Bahia. Mas é o que muita gente faz, né? É, não dá, por exemplo, para você fazer uma descrição erótica, enfim, um homem que se aproxima de uma mulher, usando o vocabulário que a gente tem hoje, mesmo porque o vocabulário do erotismo, na poesia, digamos, pornográfica ou erótica, a gente pega aí o Gregório de Matos e temos de tudo, né, e mais o que quisermos, mas eu diria que no contato amoroso, né, foi preciso realmente recorrer a dicionários de época, foi preciso recorrer à literatura de época, porque é preciso uma imersão naquele tempo. Né? É preciso que o historiador ele se transporte para aquele tempo, que ele abra as portas de uma casa e ele veja com o olhar que aquelas pessoas teriam. Né? O livro é interessante porque ele começa em São Petersburgo, ele começa na Rússia tsarista, onde a servidão tinha acabado de ser abolida, né? Então ele sabe exatamente o que seja a escravidão, que a servidão na Rússia foi um outro nome para a escravidão. E ele vem, portanto, com esse tipo de relação hierárquica, muito vertical, entre as pessoas para o Brasil, e ele vem para fazer a coisa mais normal naquela época, que era um casamento de interesse. Ninguém se casava, era impossível casamento por amor. Casamento por amor, apesar de destilado em todo romance, nós vamos ver aí José de Alencar metendo a ronca no casamento por amor, nós vamos ver Rousseau falando, perdão, no casamento por interesse, vamos ver Rousseau traduzido logo para o Brasil, dizendo, por favor, não se casem por amor, por interesse, as pessoas que se casam por interesse acabam se matando, a infelicidade é total. Mas aqui no Brasil as pessoas continuavam a se casar por interesse, e olha, que coisa interessante, mesmo nas camadas mais desfavorecidas, entre escravos, vamos dar um exemplo, entre escravos, se a mulher não tivesse uma atividade que lhe rendesse alguma coisa, ela ficava sem marido, ela ia viver amigada, mancebada, concubinada. Quer dizer, essa ideia de que todos nós temos um valor a agregar à união, né, é uma ideia muito antiga, né? Eu agora estou trabalhando, por exemplo, com uma documentação de escravas que querem se divorciar no século XIX, porque elas ganham bem para burro e os maridos são os encostados. Então, assim, essa ideia, né, da mulher rentável, né, da mulher que é capaz de tocar a sua própria vida, isso é uma ideia muito antiga, né? Nós todas hoje trabalhamos e trabalhamos muito, mas isso é uma coisa que as nossas avós já fizeram, as nossas bisavós também. Então ele vem para cá para fazer um casamento de interesse, ele precisa achar um baú, né? Eles têm dinheiro, o pai dele fez fortuna vendendo vodka, vendendo cachaça, álcool para os exércitos do czar russo, mas a grana está acabando, ele tem uma família extremamente dispendiosa, todo mundo, eu vi inclusive onde eles moram em Paris, está lá, você vai no Arco do Triunfo, está lá o prédio onde eles moravam, né? Gente realmente de altíssimo coturno, e ele precisa botar a grana para dentro.
Ele vem aqui, conhece uma, conhece outra, até que cai na Nicota, que é realmente o protótipo. Eu não inventei nada. É tudo verdade. A descrição física dela é realmente daquela pequena heroína, né, dos livros de José de Alencar. Uma menina frágil, com uma cinturinha de vespa, né, sempre com muita tosse, tossindo muito, tísica, já uma promessa de tuberculose, de, sabe, enfim, de dama das camélias, que era a doença da moda na época, diga-se de passagem, sem nenhum conhecimento sobre sexo. É muito importante que se diga isso, porque as novelas da Globo nos fazem acreditar que as pessoas na época, né, nadavam de braçada numa espécie de colônia onde tudo era possível, onde as pessoas davam mais do que chuchu na serra. Não era assim, né? As limitações familiares, o papel da vizinhança controlando o comportamento de cada um, né? Estar na janela era uma forma de controle social. O vizinho do lado, um padrinho espiritual, uma madrinha espiritual, tinha um controle sobre a vida de uma menina nudente que quisesse casar. Então, era uma menina que não tem nenhum conhecimento de sexo, né? Era preciso também encarnar essa menina. E, por fim, a Regina Gelório, que eu quis realmente valorizar nesse livro, porque ela é denotativa de todo um grupo de mulheres, e eu hoje estou cada vez mais convencida disso, porque eu continuo trabalhando com história. Hoje mesmo, às 7 horas, vou lançar um livro de história aqui nessa mesma livraria. Mas o que é fantástico é a gente ver que as mulheres negras, desde o final do século XVIII, elas tiveram uma ascensão social fantástica na sociedade brasileira. É, foram mulheres que conseguiram se alforriar os seus familiares, né, que fizeram muitas vezes de um casamento, de uma união, de uma trajetória de amizade, né, mútua, a libertação para sua família, bens, né, a gente pega aí os inventários das mulheres negras da Cidade do Ouro no século XVIII, é uma coisa de fazer inveja aí a grande fortuna de hoje. Mulheres que tinham casas, que tinham plantações, mulheres que tomavam chocolate em chocolateiras de prata, tinham joias, né? Tinham escravos, porque era uma sociedade escravista. Então é fabuloso essa ascensão e a história amorosa dessas mulheres. Nós temos talvez um emblema maior na Chica da Silva, que é uma história que todo mundo conhece. E é um amor de verdade, né? Tem um grande historiador francês que diz que a história pode ser um romance verdadeiro, ou é um romance verdadeiro. E o romance desses dois é um romance de verdade. Ele foi profundamente apaixonado pela Regina Gelório. E a história deles, obviamente, eu tive a sorte de ter todo um pano de fundo. Quer dizer, as cartas que eu achei lá no baúzinho da tia Ieda são as cartas dessa relação. Ele escrevendo para Nicota, quando ele vai para a guerra, depois ele vem para o Brasil, depois ele Nicota contando os problemas com o irmão dele, que era um jogador, que arrancava dos alfinetes que se usava na gravata as pedras preciosas para vender, para pagar a dívida de jogo. Quer dizer, é uma família um pouco estilhaçada, né? Então essa documentação está toda lá, mas foi preciso recriar esse ambiente todo que nós temos, fascinante, na segunda metade do século XVIII, gente, que é um período também que a gente conhece mal. E esse período tem um personagem fantástico, que eu digo também que a gente estuda muito pouco, porque nas universidades fica sempre aquela coisa de senhores e escravos. E esse personagem é um mulato brasileiro. Somos nós, todos nós que estamos aqui, somos mulatos, mais ou menos somos todos mulatos. E quem deu essa palhinha foi o Gilberto Freire. O Gilberto Freire, Sobrados no Campo, tem um capítulo inteiro sobre o mulatismo na sociedade brasileira. E o século XIX é o século do mulato, por quê? Porque é nesse século que essas famílias que já estão livres da escravidão, algumas há 50, 100 anos, peguem, por exemplo, os álbuns de fotografia do século XIX, vocês vão ver cada mulato alinhadérrimo, com sua mulher alinhadérrima, com seus filhos alinhadíssimos. Muitos deles alisavam o cabelo e mandavam pintar na fotografia os olhos de azul, porque tem uma tentativa de branqueamento nesse momento. Mas o que eles fazem? Eles são advogados, eles são médicos, eles todos pertencem à Santa Casa de Misericórdia. Eu não sei aqui, mas no Rio de Janeiro você entra na Santa Casa de Misericórdia, estão lá os belíssimos quadros de todo mundo, né? Negros e mulatos, na maior estica, são pessoas. E o mais importante, que nesse momento são jornalistas. Eu lembro a vocês que toda a imprensa abolicionista, né, teve um mulato ou um negro tocando o jornal, escrevendo em favor da abolição, conclamando as pessoas à abolição. E aí eu criei, né, essa figura do jornalista, que é um jornalista mulato, lá no Vale do Paraíba. Por que no Vale do Paraíba? E agora conto a vocês também as minhas descobertas documentais.
Porque o Vale do Paraíba, todo mundo sabe que a beira da abolição, a beira do 13 de maio, era simplesmente o lugar mais conservador do Brasil. Bem, nós vamos começar agora a metralhadora de perguntas. Ao se debruçar sobre um período tão significativo de nossa história, como você decidiu o que deixar mais à flor da leitura nos núcleos de Nicota, Maurício e Regina? Quem definiu foi o período, quer dizer, a gente sabe que é um período, volto a dizê-lo, da maior importância. A cidade do Rio de Janeiro está se transformando, é o momento em que o imperador está se recolhendo, né? Há uma espécie de backlash, quer dizer, toda a família imperial que tinha tanto prestígio, por volta de 1845, 46, até os anos 60, momento do casamento da Isabel com o Conde de Dor. Nesse momento você tem realmente um movimento dentro do exército. Eu lembro a vocês que o exército está voltando da Guerra do Paraguai. É um exército completamente diferente, esse que vai chegar na capital. É um exército que havia lutado lado a lado com negros, escravos. Então, o que os militares dizem? Não vamos perseguir aquilombados, né? Não queremos botar a mão nessa cumbuca. Os negros são nossos parceiros. Passaram fome ao nosso lado na Guerra do Paraguai, né? Comeram pão que o diabo amassou na Guerra do Paraguai conosco. Então, esse exército é um exército que está se republicanizando. Eu lembro a vocês que nada disso é novidade, a gente está sempre bastante atrasado. O Conde de, marido da princesa Isabel, que havia passado uma parte da vida dele nos exércitos espanhóis, ele lá já tinha visto, né, de que maneira os exércitos foram os grandes propulsores do movimento republicano. E ele diz isso, inclusive, lá no Castelo de Papel, eu falo muito isso, ele avisa o tempo inteiro o imperador: olha, meu cara, está acabando, viu? Aproveita aí. Até os espíritas, eu tenho um livro sobre espiritismo, né? O Araújo Porto Alegre vai para uma mesa, uma vez em Hamburgo, em 1864, e baixa lá alguém que manda avisar o imperador: olha, se não fizer a abolição, perdeu, e perde mesmo, né? Então é um momento de grande ebulição na cidade, quer dizer, nós temos aí a presença do pensamento republicano, nós temos os clubes abolicionistas fantásticos funcionando, mulheres, inclusive, as nordestinas fizeram uma participação fantástica no movimento abolicionista, foram das primeiras que saíram, né, na luta pelo fim da escravidão. Detalhe, as senzalas estavam vazias. Eu lembro sempre quando eu falo de Joaquim Nabuco, patrono, patrono uma ova. Não tinha mais um escravo, senzala, engenho de fogo morto, né, o cara estava quebrado. Aí é fácil a gente ser abolicionista, né, que foi um pouco o caso de Joaquim Nabuco. Mas enfim, voltando. Clubes abolicionistas funcionando a todo vapor, né, quilombos à volta do Rio de Janeiro. É uma cidade absolutamente fantástica essa que o Maurício vai encontrar. E dentro dessa cidade, né, um Brasil que está exportando café, porque ele chega no auge do café, quando o preço do café está subindo, né, e ele quebra quando o preço do café começa a cair. Tem uma cidade que recende a café, né? Aquelas carroças que vão chegando, atravancando as ruas, aquela gente toda, né, carregando aqueles fardos de café, as mulheres nas ruas, varrendo o resto dos grãos que ficam para que nada se perdesse. Momento realmente do grande comércio e uma diversidade no Rio de Janeiro de vida social, né, óperas, concertos musicais, conferências científicas. Era muito comum naquela época as pessoas se reunirem para discutir, por exemplo, se o uso do chapéu trazia calvície ou não. Enfim, eram coisas dessa ordem. Isso era o tema de uma conferência científica. Então, Rio de Janeiro muito borbulhante. Só que o que ele vê por trás disso é o conservadorismo, é o que eu volto a dizer. Em casa, uma bela viola, na rua, Pombo Lourento, aquela... Então, o que ele percebe é que em casa, né, as pessoas continuavam tendo escravos, eram pessoas que não liam, eram pessoas que não tinham educação alguma, não tinham formação nenhuma, né, embora algumas obras já tivessem sido publicadas já na virada do século XIX, mostrando que os escravos bem tratados renderiam muito mais, quer dizer, há toda uma política ali de resgate da escravidão, de vamos fazer disso alguma coisa boa, né? Vamos alimentar melhor os nossos escravos, vamos usar os cobertores no inverno, vamos ter, aliás, a senzala da Nicota, a verdadeira, porque eu conheci a fazenda, tinha realmente uma enfermaria. Isso era comum nas grandes fazendas de café, a enfermaria era absolutamente obrigatória. E eu vi isso tanto no Vale
Estado do Paraíba, quanto eu vi no Engenho de Açúcar da Condessa de Barral. Ela também tem uma farmácia, um ambulatório, onde ela, com escravos que sabem fazer, e eu lembro a vocês que os indígenas e os africanos detinham saberes sobre fitoterapia, que nós hoje estamos correndo atrás, eles sabiam, conheciam toda a medicina vegetal das plantas, das flores, das pedras, e é essa medicina, então, que é utilizada nessas senzalas. Então, ele vai ver que tudo bem, você tem aí uma espécie de Brasil pungente, mas por trás, a mentalidade das pessoas é extremamente conservadora, tanto é que a reação, ele fica sem amigos quando ele diz que vai casar com a Regina Angelola, né? Até o advogado, que é o grande amigo dele, que havia acompanhado tudo, o cara diz, olha, meu bem, não precisa casar com ela, né? Vai lá, perfila os filhos, dá um dinheirinho, e ele diz, não, eu quero me casar com ela, porque ela era moça, ela perdeu a virgindade comigo. A terra, né, com a floração do cafezal, com a morte do cafezal, com a passagem do tempo, com as tempestades que se armam nos finais de tarde, que a vida dela é a observação dessa natureza e, ao mesmo tempo, ela se integra a essa natureza. Ela está preparada para morrer, né? Como uma planta que nasce, cresce, morre, Nicota também sabe que o destino dela, para além do sofrimento, porque ela ama desmesuradamente esse homem, mas ali não há futuro. Ela meio que prevê, quando eles vão, e aliás eu publiquei aquele trechinho, é publicado, extraído de um jornal de época, do Jornal do Comércio, leilão da casa deles, que ela volta para a fazenda, ela sabe que ali é o fim, ela sabe que a Regina Angelora está grávida, ela que lutou tanto, que tanto quis ter filho, né, e não conseguia engravidar. Eu lembro a vocês que a esterilidade no século XIX era uma maldição. Maldição para brancos, para africanos e seus descendentes, para qualquer mulher, porque o objetivo era ser mãe, casar e ser mãe. Então ela não consegue absolutamente botar de pé esse projeto dela. E a Regina Angelora é a grande vencedora, eu acho, né? Porque ela cria os filhos. Eu depois não acompanhei a história da família, mas eu sei, a família continua lá. O nosso Maurício Haritoff, embora tivesse 1,5 metros de altura, o resto eu não sei que tamanho tinha, mas ele era impossível. Porque ele, depois que casou com a Regina, ainda vai fazer filho numa senhorinha lá do Vale do Piraí, lá da cidade de Piraí, a Bebiana Haritoff. A Bebiana Haritoff, viu a fotografia dessa moça, secretária da prefeitura, séria, a cara assim de russa, mais parda, né? Bebiana Haritoff está lá, vai, a filha que ele tem depois que ele casa com a Regina, e que tem, né, os 4 filhos, o primeiro morre, né? Eu até ficcionalizei um pouco que a Nicota que teria vindo buscar esse filho que ela não teve, né? E que ela vê crescer na barriga da Regina. E depois os 3 meninos, sempre dizendo que os 3 eram 3 playboys lá na cidade de Piraí. Enfim, eles vão ter descendência, a família hoje está espalhada no Rio de Janeiro, entre Niterói e a Tijuca. Eu amei escrever essa história. Se vocês me perguntarem em quanto tempo eu escrevi esse livro, eu digo em 6 meses. Eu não fazia mais nada. Eu acordava de manhã, eu dormia e acordava, porque o Afonso me dizia, eu durmo com esse cara e não acordo, não sei o que fazer com ele. Mas eu dormia com o Haritoff, acordava e sabia o que eu ia fazer com ele, qual era a história que eu ia contar. E eu adorei, porque também foi a possibilidade de ir a Paris no século XIX. Sabe, você vai para aqueles livros todos que eu conto. O que era Paris no século XIX? Estavam colocando eletricidade na cidade. As máquinas trabalhavam noite e dia. Foi a época, inclusive, isso é uma coisa importantíssima também, dos grandes movimentos operários, né? Momento em que Marx começa a ser lido, os comunistas e os anarquistas estão nas ruas, são as classes perigosas. É o momento da Comuna de Paris, né? Que os caras matam, né, todos os caras que fazem a Comuna de Paris, é uma chacina horrorosa na cidade. Então, ver esse Paris ainda sem a Torre Eiffel, né? Sem nada disso que as pessoas que vão a Paris, o comércio, nada, é uma Paris que está aparecendo, né? Que está começando, o calor, o verão em Paris, todo mundo de janela aberta, sem conseguir. Ela diz, né, pode se fritar um ovo na rua, pode se torrar café nas ruas de Paris. Então, essa chegada também da brasileirinha que vem lá do interior de Piraí, nessa cidade, que era a maior capital da Europa na época, isso é uma coisa muito bacana. E São Petersburgo, que é a cidade dos czares, com, enfim, seus bulbos, porque cada palácio tem uma espécie de uma cebola assim em cima, colorida, né? A armada do czar é um negócio espetacular, os exércitos,
as ruas, o comércio, ele vem para cá, vem para Piraí, Buracópolis. Piraí barra Buracópolis. Podia ser chamada assim, era um buraco, né? não tinha nada. Fazenda, escravos, café. E é o olhar desse cara que vem com esse aporte todo. Ele é um cara que sabe o que está acontecendo na Europa, ele sabe que a República virá, ele sabe que a escravidão tem que acabar. Né? Ele traz tudo isso como informação. E ele se apaixona loucamente, né? Exatamente por tudo aquilo que seria o oposto da agenda dele, do projeto dele, que é a Regina Gelói. Boas-vindas a Mari, né? Dizer que é uma honra estar aqui ao seu lado, né? E dizer que São Luís, Maranhão, né? Está de braços abertos para você. E quem sabe não será tema de um próximo romance seu, né? Nós temos uma cultura, uma história tão rica. Então, as nossas lendas, a nossa própria história, os quilombolas, os nossos povos indígenas, né? Então, realmente, Maranhão tem muito, com certeza. A balaiada. Então, são inúmeros assuntos, temas que a gente pode discutir. E aí eu quero parabenizar pelo excelente trabalho de pesquisa. Aí entra a figura da pessoa, da bibliotecária aqui, né? E assim eu fico me colocando, fico muito alegre, porque hoje eu estou gestora de uma casa que é do século XIX, né? E a gente é a maior casa de pesquisa, a maior fonte de pesquisa que o Maranhão tem, né? Porque a casa é a maior casa, a maior biblioteca do estado do Maranhão, uma das maiores do Brasil. E aí eu fico muito feliz porque você tão bem conseguiu unir o texto literário às questões históricas, à história do nosso Brasil. E aí a gente fica muito feliz, realmente. A gente que trabalha com a literatura fica mais feliz ainda, né? E é muito... Eu sei que é desafiador para vocês, para você como autora e como historiadora, porque é a sua seara, a sua área, mas para a gente como leitora é muito instigante. Em determinados momentos também difícil, a gente tem realmente que ler com o dicionáriozinho do lado, porque a gente tem que se reportar sempre àquela época que você está mencionando no livro. Eu fiz uma questão que eu vou ter que ler, porque essas meninas do Clube do Livro são muito organizadas. Eu já mandei alguns dias essa pergunta para elas aqui, e a gente tem tanta coisa, a cabeça da gente ferve tanto, não foi relacionada ao livro, tá? Mas a literatura, de um modo geral, que é o que a gente trabalha. É, no Manifesto Brasil Nação Leitora, Bartolomeu Campos de Queiroz, meu grande ídolo, meu sempre poeta na literatura brasileira, afirmou que se é um projeto literário, é também uma ação política por sonhar um país mais digno. Qual a sua opinião sobre esse posicionamento e também sobre o movimento por um Brasil literário? Eu acho que há um enorme esquecimento desse Brasil literário. Quer dizer, eu acho que quando se fala em projeto, é preciso resgatar, sobretudo, centenas de dezenas de autores. E outra coisa importante, nós vivemos à luz dos grandes autores. Quando se pergunta alguma coisa, é sempre Machado, então é sempre... Enfim, é uma espécie de repetição. Chatice Lispector também é outro nome que aparece recorrentemente. Desculpe, mas ninguém é unanimidade, né? Eu acho. Mas, enfim, é só para dizer que eu estou tendo uma experiência maravilhosa. O terceiro volume dessa tetralogia que eu estou lançando mais tarde, ele é todo, Aline, todo mundo que aqui é historiador sabe que República Velha é um saco. É um saco porque é Getúlio, os interventores, a prisão e não sei o quê, a coluna prestes, vem se arrastando lá de baixo. Enfim, acontece que se a gente pega os memorialistas, e os memorialistas são os grandes escritores da primeira metade do século XIX, Humberto de Campos é um deles, né? Você cai num mundo completamente diferente, em um outro Brasil. As pessoas estão muito impressionadas, não com a coluna Prestes, mas com a chegada da radiola. Ou então estão impressionadíssimas porque o cinema mudo, agora aquela pianista que tocava no cinema mudo, foi defenestrada porque o cinema agora americano é falado. Né? Ou então o sorvete, ou então o lazer, o bonde puxado agora por burros. A chegada do Ford Bigode. Aqui mesmo na Amazônia, a chegada em 1940, tinha um aviãozinho da Panair do Brasil, um avião que pousava na água. Então, domingo, o pessoal todo de Manaus corria, que enquanto esse é o Thiago de Mello, né, para ver aquele avião de 8 lugares pousar. Hoje os aviões passam, a gente não está nem aí. Então, esse Brasil que desapareceu, esse Brasil, como diz o Thiago também, do tempo que vi
vi o tempo passar. Para fazer minha pergunta, eu gostaria de parabenizar a escritora pela obra maravilhosa. A sua narrativa é fluida, riquíssima, envolvente e consegue casar perfeitamente a ficção e o didatismo sem nunca cansar o texto. E, sem dúvida, isso é transmitido, é perceptível ao leitor a cada página. Se era a sua intenção de fazer a gente aprender história lendo como literatura, sem dúvida foi a meta foi atingida, é perfeito. Na minha resenha de Beijo Onde o Sol Não Alcança, eu destaquei a impressão de que o romance possui um pezinho forte no realismo e naturalismo. E você já até respondeu, de certa forma, a pergunta, que eu me remeteu muito a essa de Queiroz. E a minha pergunta é exatamente qual a influência do escritor na sua estilística? Muito grande, depois você dá uma olhadinha. Tá aqui uma grande crítica. Realmente tem um olhar afiado. Não, de fato, essa, até eu sempre tem aquela pergunta boba, né? Qual autor da língua portuguesa que você mais gosta? Eu não digo Machado, eu digo essa. Né? Eu digo essa por uma razão muito, muito simples. Eu acho que o Essa, ele teve uma vida entre vários mundos. Né? Ele foi simultaneamente jornalista, ele foi diplomata, ele morou em Cuba. Você pode imaginar o que era morar em Cuba no século XIX? Ele morou na Inglaterra, ele assistiu, né, o Santos Dumont tentar decolar aquele negocinho que voava. Eles moravam próximos, eram vizinhos ali em Paris. Ele foi um homem, eu diria, de todas as estações. Eu gosto dessas figuras. Aliás, eu me debruço muito, os personagens que eu mais gosto, como a Condessa de Barral, o próprio... Eu comecei a escrever sobre a Princesa Isabel, a Berinjela, que era uma chata de galocha. Acabei me apaixonando pelo marido dela, que era um homem interessantíssimo, também muito avisado, muito sabedor das coisas, sabendo que o Brasil é para o buraco, avisando a todo mundo. Um cara bacana, surdo, todo mundo critica. Ah, foi para a Guerra do Paraguai, não fez nada. Nada, o cara, sendo surdo, era o primeiro a se lançar contra as tropas inimigas, que as balas passavam e ele não estava sabendo de onde vinham. Então, aquele famoso quadro que tem lá no Museu Imperial, ele a cavalo, pulando por cima dos paraguaios. Essas figuras com o pé entre dois mundos são figuras que me interessam muito, porque eu também vivi assim durante muito tempo. Então, a gente meio que... Agora, a prosa, você realmente teve um olhar extremamente sensível. Eu acho a prosa do Essa, para definir todo momento, né, você lê Balzac, você lê Stendhal, Proust mais tarde, mas enfim, não define tão bem o caráter do brasileiro quanto, eu diria, qualquer outro autor. Né? Eu realmente, eu sou uma apaixonada por ele, eu tenho as obras completas, leio, releio, não me canso jamais, e eu gosto desse tom de sátira que ele tem, porque eu digo sempre que a gente pode aprender sorrindo, né? Isso é a famosa frase do filósofo Pascal, a gente não precisa ficar apanhando com a régua na testa, que nem a Zélia Gattai, para aprender alguma coisa. O bom é quando você aprende sorrindo. E o Essa, realmente, ele te faz viajar, ele faz uma caricatura das elites, isso eu também gosto, ele acaba, né, com as elites, tanto europeias quanto portuguesas. Foi um grande crítico, inclusive, do imperador Dom Pedro II, ele escreve um texto muito feroz contra o imperador, quando o imperador passa por Portugal. Então, eu tenho uma profunda admiração, acho que é desses tais autores que já foram muito lidos, hoje ninguém mais lê, ninguém mais sabe, Conceição, ninguém sabe, ninguém viu, mas eu acho que quem gosta de ler é imperdível, porque a gente aprende muito rindo, né? Quis chamar escritores do Maranhão, do Nordeste, do Brasil, e valorizar o que é daqui. Esse é um dos nossos grandes objetivos e eu fico muito feliz pela sua fala. Bom, a próxima pergunta. Em tempos de redes sociais, em extinção das relações pessoais e a virtualização dos relacionamentos, o que você acha do crescimento de clubes de leitura que, além de incentivarem a leitura como um todo, apoiam os debates e análises críticas? As redes sociais, quer dizer, a internet virou uma grande praça pública, né? A gente vai para a internet, diz o que quer, o que não quer. Eu acho isso tudo muito bom. Eu acho que as relações de força se transformam através da internet, se bem que os conteúdos e a eficiência desses conteúdos sejam a examinar. Quer dizer, nem tudo que aparece na internet é bom,
nem tudo que aparece na internet é ruim, mas eu acho que são formas de mobilização, né? Diversas vezes conclamei historiadores, quando vou aí pelo interior do Brasil falar, conclamei historiadores a zelarem pelo seu patrimônio, pelo patrimônio das suas cidades, através da internet. Quer dizer, eu acho que a internet, ela congrega pessoas que têm os mesmos objetivos. Fiquei sabendo que tiraram palmeiras ancestrais aqui para a erecção de um novo shopping, né? Quer dizer, a internet serve para isso, vai todo mundo lá abraçar a palmeira, para não tirarem as palmeiras que têm 50, 60, 70 anos. Então, eu acho que a internet serve para coisas muito boas. Acho que deixa as pessoas em contato, muito provavelmente nós duas estamos em contato, agora com a Aline, com você também, a gente vai estar em contato com vocês, né? Eu acho que aproxima muito, é gostoso, a gente pode trocar ideias, pode dar ideias, e acho que não tem nada a ver com leitura, né? Leitura é outra coisa, leitura é a nossa relação subjetiva, é o meu eu subjetivo, é o meu sonho pessoal. É o meu drama pessoal, é a minha dor pessoal, a minha felicidade pessoal que eu vou encontrar naquelas páginas. Quer dizer, é uma relação extremamente mimética de síntese entre você e o autor, e o autor que teve a capacidade de falar exatamente da tua subjetividade, daquilo que está no teu inconsciente. Então, eu acho que são coisas diferentes. É o fim do livro. Mário Vargas Llosa teve aí 2 semanas atrás, fez uma fala belíssima, deu uma entrevista para o jornal Valor Econômico, em que ele dizia o quê? Podem falar o que quiserem, o livro continua, esse artefato perto do qual a gente quer ficar, com o qual a gente quer conviver, é aquela viagem permanente, é a possibilidade de você fazer amigos dentro e fora do livro. Então, o livro é insubstituível, né? E hoje, com a estante virtual, compra esse livro muito barato, porque aqui no Brasil tem esse problema do livro ser caro. Eu mesma, como autora e autora de livros de história, muitas vezes eu sento na mesa com o editor, o cara diz, pô, mas 500 páginas vai custar caríssimo. Cortam-se 200 páginas. É muito normal. Agora, o que eu quero? Eu quero que as pessoas leiam. Vou ficar ofendida com isso? Não, não vou ficar ofendida. Fiquei ofendida quando censuraram o meu livro, né? Eu tenho um livro que eu gosto muito, que é a história do Guilherme de Assis, que matou o Euclides da Cunha, né? Eu, quando escrevi esse livro, estava se comemorando o centenário de Euclides, até te conto ali na história, é terrível. E um pouco antes, a TV Globo, sempre a TV Globo, havia a minha grande inimiga, havia feito aquela série sobre Euclides, vocês vão de lembrar, com a Vera Fischer, aquela deusa maravilhosa, o outro, o Dilermando, que aliás era um homem belíssimo, louro, ele era filho de italianos, então um rapaz realmente muito bonito, parecido com aquele que deu trampo, depois não terminou o filme, Guilherme Fontes, né? O Euclides, eu não sei porque eu não vi a série. Mas o que acontece? Eu escrevo um livro baseado em documentos. Inclusive, conversei muito com juristas na época. Eu acredito que vai ser sensacional esse projeto com a Editora Planeta, que acreditou em São Luís, tanto que São Luís é a implantação do projeto. Muito obrigada mesmo pela presença de vocês. Muito obrigada pela Planeta acreditar. Muito obrigada pela Mary vir. Muito obrigada. Muito obrigada, Aline, por poder participar da mesa. Muito obrigada, Mary, também, por apoiar todo esse projeto no Nascedouro. E aqui eu vou fazer um agradecimento todo especial, que é para o meu braço direito no Clube do Livro Maranhão, que é a Cléris, que ela é sensacional. Ela conseguiu organizar tudo que a gente idealizou. Ela não pôde vir, felizmente. Mas, gente, muito obrigada mesmo. Estou muito encantada, muito feliz por vocês. Essa é a primeira edição desse ano. Nós vamos ter outros planetas em julho e setembro. Olá, clubistas, boa noite. Estou aqui com a Mary Del Priori e a Cláudia, e elas vão dizer para vocês o que elas sentiram, o que elas vivenciaram hoje no Planeta de Leituras. Clubistas, foi uma das grandes emoções que eu tive na minha vida de escritora, de historiadora. O pessoal de São Luís é de um carinho, e não é só de um carinho, mas eles leem, eles acompanham. Houve perguntas, houve poesia, foi um momento de uma grande emoção. Quero agradecer a cada um dos que vieram e também dos que virão no futuro para o nosso Planeta de Leitores, que está sensacional. Muito obrigada, foi ótimo. Olha, gente, realmente foi uma experiência muito agradável passar essa tarde aqui.
quem não veio, infelizmente, perdeu, mas deu para sentir como é assim, o astral desse grupo, todo mundo com um olhar muito atento, todo mundo muito interessado, as perguntas super bacanas, pertinentes, então foi uma experiência ótima, vocês estão de parabéns, Fernanda está de parabéns, que deve conduzir esse grupo também muito bem, fazer uma mediação ótima, então é isso aí, acho que agora é o próximo planeta, que daqui 2 meses a gente vai ter com mais um autor, que certamente vai ser tão legal quanto foi esse, né? Muito obrigada, clubistas, pela presença. E se você não participa do clube, já está mais na hora de participar. É verdade. É isso aí. Vem pra cá. Tchau.